Ajuda aqui! Virou aqui! Ajuda aqui, pô! Ajuda aqui! Corre! Virou! Tá derramando a gasolina aqui! Onde é que eu jogo essa porra aqui? Opa! Dá pra usar aqui. Ai! Mão toda melada de gasolina. Thank you.
Eita. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Ai, Marcos! Ele não, que, ele não queria fazer isso. Aí filma, é Ronan, aí filma, Ronan. Aí é técnico. Marcos, me empresta a chave, Marcos. Bora, Ronan, vai. Filmou o parceiro? Filmou, né? Aí é piloto, mas lá de Montes Claros, rapaz. Aí é piloto. Acelera, Prey! Acelera, Prey! Acelera, Prey! É, não deixa voltar não, Prey. Não deixa voltar não, Prey. Bora, Prey! Não é Prey não, moço. Bora, Marcos. Bora, doutor. Bora, bora. Bora, rasga.